Olá, meus queridos, tudo bem? Mariana Borato por aqui. Hoje mais um vídeo falando sobre introspecção e engenharia. Olha só, né? Sou introspectivo, não gosto de atuar com pessoas. Será que engenharia civil é para mim? Olha só, né? Será que eu tenho que trabalhar num ambiente de trabalho com muitas pessoas, né? Lidar com muita gente? Não gosto de lidar com gente. Como que eu faço para ser engenheiro civil se eu não gosto de lidar com gente? Se esse tema chamou sua atenção, vou só fazer uns. Antes da gente falar sobre isso, né? Fazer meus convites aqui. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, ativa a notificação. Não esquece de ativar a notificação para você receber sempre que tem vídeos novos, tá certo? E por aqui a gente fala sobre desenvolvimento pessoal e profissional de engenheiros, também educação e engenharia. Meu convite também no Instagram, se você tem Instagram, meu perfil lá é o @mariana.burato. Compartilhe um pouco do meu dia a dia pessoal e profissional junto com vocês, com o meu convite aqui para vocês me conhecerem um pouquinho por lá também, certo? Temos grupo no WhatsApp, temos e-book gratuito, tá tudo aqui na descrição do vídeo, vocês fiquem à vontade, tá certo, gente? Podem comentar, dar like no vídeo, compartilhar aqui. Porque assim o YouTube entende que o conteúdo é relevante, ele passa a disponibilizar para mais e mais pessoas, certo? Então vamos lá, né? Não gosto de trabalhar com gente, não gosto de lidar com pessoas, quero trabalhar sozinho, home office, posso ser engenheiro, posso ser engenheira? Gente, a resposta é poder! Olha só que beleza! Notícia ótima, maravilhosa! Antes de me debruçar um pouquinho mais sobre esse tema, eu preciso falar para vocês que eu sou introspectiva. Nosso perfil pessoal, ele influencia no profissional, claro, né? Porque não dá para a gente desconciliar as coisas. Somos seres muito abrangentes. Então, o que nós somos e nós levamos isso para todas as esferas da nossa vida e não poderia ser diferente da esfera pessoal profissional, tá? Mas quando a gente fala assim, não gosto de lidar com pessoas, né? Preciso debruçar um pouquinho sobre esse assunto, tá, gente? Quando a gente fala não gosto de lidar com pessoas, trabalhar com muita gente, né? Prefiro trabalhar sozinha, na minha casa, ou quietinha, com fone de ouvido e tal. Gente, é normal. Esse é o tipo de perfil introspectivo, tá? De pessoas que são mais introspectivas, que preferem ficar sozinhas, que para elas tá tudo bem ficar sozinha, né? Porque tem o contrário. Tem o contrário. Tem pessoas que não têm essa, que não conseguem, não, elas precisam estar junto com outras pessoas. O perfil introspectivo, não. Ele gosta de ficar sozinho, né? Tá, pensa. Sempre reflexivo, pensando ali, beleza, né? Não se relaciona, não fica contando da sua vida aí para todas as pessoas, é um pouquinho mais discreto, tá certo? Às vezes tem uma timidez envolvida ali e tá tudo bem. Se eu contar para vocês que eu tenho esse perfil introspectivo, vocês vão acreditar, né? Ou não, você falar, ah, imagina, Mari, você é introspectiva? Sim, eu tenho perfil introspectivo, então eu não tenho, meu perfil não é de extroversão, gente. Eu não sou assim, né? Não adianta. Eu tive que quebrar muitas barreiras internas, para vocês terem uma ideia, para vir, para começar um canal no YouTube. Né? Para começar um canal no YouTube, para começar a gravar vídeos, fazer stories, publicar as coisas no Instagram, né? Quando eu comecei a lecionar, meu Deus do céu, o que que foi aquilo lá? Foi um turbilhão de emoção também. Por quê? Porque eu tenho esse perfil mesmo, tá? Então isso é normal. Só que acontece? A gente não pode, chega um ponto que a gente não pode deixar esse perfil, chega um ponto, por exemplo, para mim, que esse perfil começou a me atrapalhar. Né? Falava assim, nossa, mas peraí, eu não tô conseguindo ir, mas o que que tá acontecendo? Não vai, né? Ou até mesmo aqui no YouTube, eu tinha muita vontade de compartilhar o que eu conheço, né, o que eu sei e as coisas que eu aprendo com outras pessoas, né? Porque eu acredito de fato nessa coisa do desenvolvimento, porque a gente está num desenvolvimento constante, né? Acredito mesmo, gente, desenvolvimento pessoal e profissional. Então, eu tive que quebrar barreiras internas para vir aqui falar com vocês. Né? E pode ter certeza que foi uma barreira enorme, foram muitas barreiras, assim. Hoje em dia é mais simples, hoje é mais fácil, né? Mas, enfim, se você me coloca ali, às vezes numa multidão e tal, eu vou ficar meio travadinha e depois eu sei que eu vou seguir, por quê? Porque é bom para minha imagem pessoal, profissional, enfim, a gente vai trabalhando isso. Mas
aqui, sem falar tanto de mim, só para vocês terem uma ideia. Então, é super possível, né? E eu tenho esse perfil mais introspectivo, né? Prefiro, nossa, com certeza trabalhar sozinha. Nossa, mas sem dúvida nenhuma, gente, né? Trabalhar em casa, sonho de consumo de muitas pessoas. Eu não tenho problema nenhum com isso, tá? Nunca tive essa coisa de, ai, ficar sozinha. Nossa, mas você não conversa com ninguém o dia inteiro. Eu falo, nossa, então, gente, não tem problema nenhum. Se você precisar conversar, manda um WhatsApp para alguém, não é? Nossa, que simples. Grava um vídeo, grava um story, sei lá. Você entende? É diferente, por exemplo, do meu marido. O meu marido é super extrovertido, ele é muito oposto. Ele não aguenta, ele não suporta. Ele fala, não tem condição de eu trabalhar em casa. Não, eu preciso sair de casa para trabalhar, eu preciso estar com outras pessoas trabalhando, né? Eu gosto de conversar com elas, ele é muito sarrista, eu gosto de brincar e de ter esse dia a dia, e é normal, tá? É engenheiro civil também, né? Desenvolve as atividades de engenharia. Então, essa coisa de ter o perfil introspectivo ou extrovertido e ser engenheiro, gente, super dá, tá? Não, é isso que vai atrapalhar, não. O que que acontece é o seguinte, que eu preciso lembrar, que engenharia é de gente para gente, tá? Então, é o primeiro ponto. A gente tem que esquecer um pouco de nós. Aí chega um ponto e fala, ah, eu não gosto. Tá, eu não gosto, mas você é engenheiro, você tem que resolver o problema, gente. Para engenharia é de gente para gente, a gente resolve problemas para pessoas por meio de pessoas, tá certo? Eu resolvo o problema das pessoas morarem por meio de obra, e quem executa a obra são outras pessoas também. Então, são os operários, as operárias que eu preciso estar lá, liderando, comandando, enfim. Então, vocês percebem que tudo na nossa vida gira em torno de gente, pessoas, engenharia social, e o social são as pessoas. Tá certo? A gente não pode esquecer, desculpa, e não pode esquecer isso. E para não esquecer isso, né? E como que a gente faz para não esquecer? Lembrar do propósito da engenharia e lembrar também que a gente vai ter que desenvolver algumas habilidades de comunicação, tá certo? Então, por exemplo, aprender a lidar com as outras pessoas. Como que a gente aprende a lidar com outras pessoas? Entendendo de pessoas, entendendo de gente. Tá? Então, entendendo como que a mecânica, como que as pessoas funcionam, como que as pessoas são diferentes e, pasmem, aceitando isso, gente. Sabe o famoso aceita que dói menos? É isso, tá? Ai, mas eu não concordo, fulano, nossa, fulano fala muito, fala demais, meu Deus do céu. Nossa, então, mas é o jeito dele, não vai mudar. E aí, o que que você vai fazer a respeito disso? Né? Ah, mas eu vou falar com o cliente vem cheio de objeção, ou cheio de pergunta. É, gente, o cliente é leigo, tem que lidar com isso, fazer o quê? Né? Ah, eu vou falar com o funcionário, nosso funcionário está reclamando, a família dele está com problema, não sei o quê. Então, é porque as pessoas têm problemas mesmo, e às vezes ele encontrou em você uma pessoa em que ele pode confiar a ponto de falar sobre a vida dele. Olha só que coisa, né? Então, a gente acaba virando, a gente tem que virar essa chave. Então, desenvolver essas habilidades, entendendo de pessoas e respeitando as pessoas como elas são, né? E às vezes a gente concorda que a gente vai respeitar no público, mas no privado a gente vai falar, ai meu Deus do céu, nossa, mas essa pessoa, pelo amor de Deus, né? Super entendo, gente, acontece, mas fora é profissional, né? É no público, então é o respeito mútuo, precisa haver esse respeito. E quanto mais esse respeito for genuíno, né? De forma que menos na esfera, no âmbito privado, a gente fique ruminando, né, sobre essa pessoa, enfim, mais bem, melhor a gente vai fazer o nosso trabalho, né, e melhor a gente vai ficar também, né, porque vai aceitar, vai doer menos, falar, ah, gente, é assim, é desse jeito, e quando a gente aceita, a gente consegue ter elementos para poder ter uma solução, sabe, para gerar uma solução para aquilo. E a gente olha e fala assim, ah, gente, olha, é desse jeito, o que é que eu posso fazer que está dentro do que eu posso fazer aqui para ajudar, para melhorar, ou até para me blindar, para não me, me para não para que as pessoas não me atinjam, para não ser tão atingido, digamos assim, tá certo? Na maioria das vezes, conhecer de gente resolve.
tá? Então, saber como essas pessoas funcionam é fundamental, saber se comunicar é fundamental, saber que a gente se comunica de formas diferentes, conforme as pessoas, né? E na comunicação sempre vai haver ruído, e esse ruído a gente precisa diminuir, né? Claro, eliminar seria o melhor dos casos, mas quando a gente não consegue, né? Sempre tem um ruído, tá, gente? Na comunicação. Então, eu tenho o um emissor, eu tenho o um receptor e tenho o um ruído, tá certo? Sempre vai haver um ruído. Então, de forma que eu consiga minimizar isso, né? Então, descobrir qual é o ruído baseado em quem está recebendo a mensagem, quem precisa receber essa mensagem, porque às vezes a gente precisa mudar a forma como nós falamos para falar com o outro, e tá tudo bem, quando a gente aceita isso, dói menos de fato, você fala, ah, tá bom, então eu tenho que falar de uma forma diferente com o meu operário, tem uma forma diferente para falar com o meu cliente que tem, nossa, pós-graduação em blá, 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 nossa, eu vou falar com o meu cliente que é o tiozinho do bairro, ali, a senhora ali, super simples do bairro, vozinha, vozinho, é isso mesmo. Tá? Não dá para a gente achar que a gente é Da Vinci encarnado e desrespeitar ali as pessoas, tá? Mas dá, meus queridos, para trabalhar, mesmo sendo introvertido ou extrovertido, né? Mesmo não gostando muito de lidar com essas pessoas, tá? Lembrando também, e o vídeo vai ficar super longo, que nós resolvemos problemas de gente para gente por meio de gente, né? Então, a gente precisa, além de resolver esse problema por meio de pessoas, a gente também faz a venda para pessoas, tá certo? Então, a gente vai vender os nossos serviços. Para vender os nossos serviços, a gente precisa se comunicar. E a gente se comunica com pessoas, com gente. Não tem outra forma, gente. Ainda não inventaram nada diferente disso, infelizmente. Tá certo? Enquanto eles não inventam, a gente vai se desenvolvendo, né, na esfera pessoal, que reverbera esse desenvolvimento na esfera pessoal, na esfera profissional também. Olha que bonito, né? Desenvolvimento pessoal e profissional juntos. Certo, meus queridos? Queria muito saber o que vocês acharam do vídeo. Coloquem aqui, sou introvertido, sou extrovertido, tá certo? E se vocês ficarem à vontade também, vocês podem colocar se a forma como vocês são, né, de introversão ou introvertido, extrovertido, certo? Se vocês são introvertido, extrovertido, de que forma, travou aqui, de que forma, se isso impactou na sua vida pessoal e profissional, né? E de que forma, se vocês quiserem compartilhar, fiquem à vontade, aqui é sempre uma alegria ler os comentários de vocês. Certo, meus queridos, vou ficando por aqui, agradeço a atenção de vocês, a gente se vê em breve, até mais, pessoal, tchau, tchau.